E vamos lá para mais um tutorial CapCut. Hoje eu vou mostrar para você como você vai fazer um modelo teclado digitando. Tá gostando do conteúdo? Curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações. Vou acessar o app CapCut. Novo projeto. Fotos. Adicionei o papel de parede. Proporção de aspecto 9.16. Seleciona a imagem, vem para a barra de rolagem, transformar, redimensionar 9.16. Dá o zoom, adicionar áudio, sons. Eu vou adicionar um áudio da galeria do CapCut. Vou clicar na lupa de pesquisa, louvor. Adicionei o áudio. Vou deixar a imagem em toda a extensão da música. Seleciono o encerramento e vou excluir. Camada. Adicionar camada. Adicionei uma imagem que eu peguei no Pinterest e vou deixar em toda a extensão do modelo. Efeitos. Efeitos de vídeo. Venho para a barra de rolagem, vlog, e vou escolher reprodutor. Objeto, vou escolher a imagem que está na camada e vou deixar em toda a extensão do modelo. Texto, adicionar texto. Fonte, inglês. Vou escolher essa fonte abaixo de Sofia Pro. Posicionei o texto aqui e vou deixar em toda a extensão do modelo. Áudio, efeitos sonoros, barra de pesquisa, teclado digitando. No texto eu vou adicionar a animação. Animação. Entrada. Máquina de escrever. Eu vou movimentar essa barra aqui e vou deixar ela no meio. Agora eu vou ouvir a digitação. Quando parar de digitar, você vai selecionar o som de teclado digitando e vai dividir. Você vai selecionar a parte que você deseja excluir. Seleciona o primeiro áudio, divide. A primeira parte você vai selecionar e vai clicar em volume e vai baixar o volume. É ao seu critério. Eu vou deixar em 40. Agora eu vou clicar novamente em efeitos, efeitos de vídeo, estrela, chuva de estrela, objeto, a imagem que está na camada. E vou deixar em toda a extensão do modelo. Exportar, publicar como modelo. Seleciona a capa que apareça na For You. E vou salvar. Aqui você vai dar o título e colocar as hashtags. Editar mais. Seleciona tudo e avança. O vídeo, eu vou retirar a seleção. O texto, eu vou retirar a seleção. E a camada permanece selecionada. Vai salvar. Aqui você já pode compartilhar no TikTok ou em outras redes sociais. Eu vou clicar em feito e o modelo já está na For You em revisão. E assim ficou o modelo e gratidão sempre.